Bem-vindo a mais um Entre Nós. Hoje temos connosco António Simões, professor catedrático da Universidade de Fairfield, colaborador da Universidade Aberta, onde foi diretor do Departamento de Ciências de Educação. Professor António Simões, muito obrigada por ter aceito o convite. O professor nasceu em Somerville, nos Estados Unidos. Vai estudar para Coimbra, não sei muito bem que idade é que tinha na altura, mas para um curso para estrangeiros. Estudos portugueses, exatamente. Exato, exato. Foi alguma pressão familiar que o levou a estudar, a fazer este curso portugueses, ou foi interesse pessoal? Não, isso foi talvez um sonho do meu pai. Não era o meu sonho naquele tempo. Eu era um American boy, vamos dizer, nos Estados Unidos. Acabei lá no liceu. O que é que isso significa? Um American boy quer dizer... Portugal estava muito longe, a Europa estava muito longe, criado lá. Eu era músico naquele tempo, rock and roll, tocava numa orquestra, numa banda e tal, e era tudo rock and roll naquele tempo. E o que é que conhecia da cultura portuguesa? A língua, talvez. Tive sorte, meu pai é português, foi criado em Portugal, e sempre falava português em casa. Na parte da língua portuguesa, em 1945, até 1948, meu pai ficou aborrecido com os Estados Unidos, voltou a Portugal, vivemos aqui em Lisboa, mesmo perto do campo pequeno. E acabei até a quarta classe aqui em Portugal. Depois voltei para os Estados Unidos. E depois, em 1955, passei cá 3 meses em Portugal. E gostei imenso. E apanhei aquele, não sei, a injeção, vamos dizer, de conhecer mais. O que é que o marcou mais? Foi características pessoais dos portugueses? Foi a língua, uma vez mais, ter contactado tão perto com a língua? Não sei, eu contacto tudo isso, música, tudo. É que é a parte de emoção, talvez, a minha língua nativa é inglês, não é? Dos Estados Unidos. Mas vamos dizer, a minha cultura nativa talvez é portuguesa, ou luso-americana, mais portuguesa que talvez americana. Minha mãe também é portuguesa, da Guarda, e foi criado num ambiente português. E é interessante a investigação académica. Nós vemos isso, as pessoas podem ter uma língua nativa, por exemplo, vamos dizer aqui a inglesa, e pode ter uma cultura nativa que não é parte da língua portuguesa. E parte me aconteceu isso. Eu fui criado numa casa portuguesa, com a língua parte inglesa e parte portuguesa, posso dizer. Mas certamente foi dado primazia desde sempre à língua portuguesa, porque os seus pais são, como disse, portugueses. Talvez tivesse herdado esse lado português, esse lado nativo, como muito bem disse, é uma expressão, eu acho, muito feliz. Esse seu lado nativo português é o lado da língua, por herança direta dos seus pais. Pois é, vou criar uma imagem. Tenho 12, 13, 14 anos de idade. O que é o meu dia? Meu dia, claro, para o liceu, não é? Para o liceu. Chegar a casa é falar português. Aos domingos, como antigamente, era ir a uma festa portuguesa, um piquenique português ou ao clube português. Quando ia ao português, meu pai gostava de jogar a sueca, porque antigamente eles jogavam a sueca. Eu jogava lá bilhado com os outros meus amigos e tal. Era tudo português. Caso de uma família católica, seria porventura e aí? Exato, exato. Família católica, claro, o padre é importante, a família e tal. E essa parte toda, quer dizer... Sou um rapaz, um jovem, falar inglês, mas ter a cultura portuguesa. E é possível, há muita gente que acontece isso. E há um chamado um investigador americano, chamado Parker. O Parker fez a investigação. Ele disse que há 3 fases da imigração, que é interessante. A primeira fase é acomodação. E o que acontece com o imigrante? O imigrante chega em qualquer país, pode ser aqui para a França, para a Alemanha, não é? E instala-se, mas fica com a língua e cultura natural, do país de origem. Mas começa a participar da casa. A segunda geração, que ele disse, a integração. A integração quer dizer, geralmente, os filhos ou filhas, os filhos da comunidade portuguesa, começam a entrar na vida, vamos dizer, americana, aqui nesse sistema, como eu. Foi o seu caso. Pois, no meu caso, entrar na vida americana. E naquela parte, o que acontece é às vezes preservem a língua dos pais, às vezes não. E acontece. E, claro,
há exceções. Por exemplo, uma pessoa que vai a refugiado, geralmente com os cubanos nos Estados Unidos, esqueceram muitas da língua segunda geração e muitos não. E depois a terceira geração... Que são um pouco rejeitados também. Ah, pois, exato. E depois a terceira geração, assimilation, assimilização, deve ser em português. Geralmente é aquela estrangeirização, diz, meus pais eram dos portugueses, ou dos Açores, ou de qualquer... E há pessoas lá nos Estados Unidos, já é o Tom Hanks. Tom Hanks é a terceira geração, mãe eu penso que era chamada Fraga. É interessante, já a terceira geração, que ele diz, minha mãe era portuguesa, não minha mãe, meus avós eram portugueses, dos Açores. Eu desconhecia isso. Pois é, já foi o Tom Hanks, há muitos lá. E depois há muitos portugueses lá que há outro agora que está muito, muito conhecido lá, Nelly Furtado, não sei, Furtado, que tem um disco do Canadá. Até porque isso é muito evidenciado em Portugal, não é? Pois é, mas é natural. Isso é tudo natural no sentido de participar numa outra cultura, o que chamamos de cultura em contato. Levantam-se muitas questões à roda de tudo isto que o Sr. Professor António Simões esteve a dizer. O Sr. Professor colabora, tem uma ação muito intensa na comunidade luso-americana, nomeadamente porque publica com alguma regularidade no jornal que tem precisamente este nome, luso-americano, que começou, devo dizê-lo, de uma maneira difícil, foi fundada em 1928 e teve muitas dificuldades para sobreviver, não é o caso? Pois. Portanto, atualmente funciona como um elo fortíssimo de ligação entre todos os portugueses e descendentes de portugueses, os luso-americanos, na comunidade portuguesa nos Estados Unidos da América. Hoje é muito forte e tem 7 pessoas a trabalhar diariamente. Pois o Luso-Americano é um jornal muito importante da história da imigração dos Estados Unidos. Havia outros também, havia o Diário de Notícias, em Fall River, alguns foram à falência e o Luso-Americano ainda existe. E o fundador era um homem chamado Jardim, que era o amigo do meu pai, também era o Lango, que também... Madeirense. É de Madeira, não sei se é de Madeira, não. O Jardim era de Madeira, está bem. E eu lembro de criança também, ir para Newark, New Jersey, com o meu pai, e lá falar com... Portanto, é com muito prazer que colabora com este jornal. Pois é. Exato. Então, o Luso-Americano agora está a mudar um bocadinho, porque a imigração portuguesa nos Estados Unidos está não é acabado, mas é muito, muito pouco. Agora, se vê o Luso-Americano muito para o Brasil também, que tem de sobreviver no sentido da língua portuguesa. Com certeza. É. Isto para dizer que neste inúmeros artigos que o Sr. Professor António Simões tem publicado neste jornal, refere muitíssimas vezes esta questão de que estamos a tratar, não tratámos ainda pelo nome, que é o bilinguismo. Pois é. O que é de facto o bilinguismo? Ok, bilinguismo é muito complicado. Primeiro é muito complicado. Vamos tentar explicar. Vou explicar. Há várias maneiras de explicar. Vou explicar de uma maneira mais simples, mais acessível. Geralmente, chamamos a compound e coordinate. Okay? Coordinate é coordenado, talvez em português compound, não sei dizer em português, é quando dá duas maneiras químicas juntam-se e fica numa fusão. Só. Uma fusão, obrigado. Uma função, obrigado. É isso mesmo. E o... por exemplo, temos também o que chamamos língua em contato e cultura em contato. Então, ok, vamos dizer, eu, António Simões, tenho 8 anos de idade, vou para os Estados Unidos, ou vou para a França, ou vou para a Alemanha, não interessa aqui no, na língua. E eu primeiro vou ter uma língua língua em contato com a segunda língua, vamos dizer, francês. Supostamente com 8 anos já tem alguma escolaridade, portanto já conhece a língua materna. Pois, conheço a língua materna, mas nós sabemos de investigação. Para eu ter sucesso agora nas escolas francesas, eu devia ficar na língua portuguesa como, na escola por 7 ou 8 anos até eu conhecer o francês, que é interessante. Isso é porque muitas pessoas vão para as escolas estrangeiras e o sucesso não está lá. Mas o bilinguismo é agora é conforme. Se eu começo a misturar, vamos dizer, a língua portuguesa e a língua francesa, ou a língua, vamos dizer, inglês agora, nos Estados Unidos. Eu começo a misturar a língua, criar não é um crioulo, chama-se pidginization, que é interessante, e vamos falar sobre isso aqui um bocadinho. Ou podia ficar com as duas línguas separadas, com a coordinate. E a coordinate, uma pessoa que é bilingue coordinate, é uma pessoa que sabe o sistema semântico em duas línguas. Por exemplo, eu mais ou menos sou bilingue.
Conheço mais ou menos a língua portuguesa no conceito semântico. Talvez tenha um sotaque estrangeiro e às vezes faço erros, eu sei, erros em português. Mas por cultura, eu conheço, é? Exato, conheço. Só posso dizer que são corna. E não, como a língua inglesa dos Estados Unidos é a minha língua nativa, eu conheço perfeitamente. Não é só a língua, mas a cultura. Só vou dar um exemplo. Eu não posso explicar para um português um jogo de beisebol. Eu sou um português do que foi o beisebol. Eu conheço beisebol perfeitamente. Como eu não posso explicar para uma pessoa dos Estados Unidos o que é uma cozida à portuguesa. O que é isso? Não posso, quer dizer... Mas pode sempre dar a provar. Eu posso explicar o que é, mas não posso emocionar, no sentido semântico, no sentido emocional, o que é a liga. Quando eu digo cozida à portuguesa, já logo é um símbolo, não é só a comida. É um símbolo português, não é? É como um jogo de beisebol, é um símbolo... E esta brincadeira que eu estava a fazer consigo, no sentido que pode dar a provar, mas não é recebido da mesma maneira que o professor António Simões conhece o cozido à portuguesa, não é? Pois. Portanto, há um sem número de coisas, há um contexto cultural. É um contexto que não cultural, é comum, mas... portanto, exato, nunca exato. Será sentido da mesma maneira. Exato. É isso que estava a tentar dizer. Exato, exato, exato. A falar de comida, por exemplo, Orange Julius, Nova York, ou o milkshake e o frappe, que estou a dizer agora em inglês. Mas se eu vou falar com uma pessoa dos Estados Unidos, eles sabem a diferença do milkshake e o frappe, que é um batido. O batido é um com gelado, outro sem gelado, não é? Mas sabem logo. É outra vez que comida. Outro aqui, com joanquizinhos, que é uma coisa que só uma pessoa... Em Portugal? Em Portugal, pois é. Mas isso é bilinguismo, isso é o que chamamos o corner bilingual. É uma pessoa saber traduzir literalmente uma língua para outra. Mais um exemplo. Nós temos um problema muito grande. Podemos dizer, somos entre a espada e a parede, português. Em inglês é between a rock and a hard place, é entre uma pedra e uma coisa dura. Agora, isso não dá sentido nenhum em português, não é? Mas o conceito é o mesmo. O conceito é between a rock and a hard place, é mesmo que é entre a espada e a parede. E culturalmente, liga numa língua e cultura, mas linguisticamente é diferente. Considera que assim é que se deve traduzir. Quando, por exemplo, assiste em Portugal a um filme norte-americano, tem essa vontade de olhar para as legendas e ver qual sempre, é? Sempre. Às vezes é bom, às vezes diz, ai meu Deus, não é assim, não é assim, não é tradução. E isso. Pois é, às vezes as pessoas não sabem o contexto cultural. Às vezes não sabem introduzir. E quando não sabem, não é culpa da pessoa, claro. Não são bilíngues, portanto. Não são bilíngues. Não são bilíngues. Um outro artigo do seu professor vai no sentido da educação que deve ter o bilíngue. Portanto, o bilinguismo, que tipo de educação é que se deve fazer? Há pouco, quando disse que uma criança com 8 anos deveria, portuguesa, pois. Que fosse, por exemplo, para a França, deveria ter um ensino português durante alguns anos, vai neste sentido este artigo, o conteúdo deste artigo que eu referi? Pergunta é interessante. Portugal agora está a passar uma fase muito, muito interessante, e vou falar sobre Portugal depois, vamos falar sobre a investigação em bilinguismo. Portugal agora está a entrar numa fase, por causa da União Europeia, Lisboa é um país, é uma sociedade cultural, multicultural, muitas línguas, muitas crianças do estrangeiro e tal. E nós mais ou menos sabemos, na investigação, o sucesso escolar de uma criança... Primeiro, 0 até 5 ou 6 anos de idade, não interessa linguisticamente uma pessoa entrar, pode ser, como António Simões, vou para os Estados Unidos agora, tenho 3 anos de idade, não interessa entrar na escola se a escola é totalmente inglês ou português, porque nós, semanticamente, nós aprendemos a língua entre 0 e 6 anos, não há problema. É um pouco mais complicado, mas assim, no sentido que é uma decisão mais política que é linguística e educacional. Entre 6, 7 anos, até 9, 10 ou 12 anos de idade, aquela fase que temos, não é? Nós sabemos já, por exemplo, António Simões vai para os Estados Unidos agora com 8 anos, 9 anos de idade. Eu devia ficar
na língua portuguesa, passei 7 anos a aprender geografia, história, bem, ciências e tudo, em português, e aprender inglês como uma língua estrangeira. Depois de 5, 7 anos, porque já tenho a habilidade de falar o inglês, já posso ler, aprender tudo em inglês também, no sentido de ser sucesso escolar. Depois, 14, 15, 16 anos de idade, assim, parece uma pessoa, outra vez, pode entrar na língua estrangeira muito mais fácil, porque tem a base semântica na língua nativa, que é português. Só vamos dizer, o Tony Simões outra vez vai para os Estados Unidos com 14 anos de idade. É mais fácil aprender o inglês com 14 anos de idade, ou é mais fácil aprender o inglês quando tenho 3 anos de idade, que quando tenho 8. E isso é o problema que nós temos nos Estados Unidos, e estou a ver aqui em Portugal também. Não tem os dados de investigação, e há crianças de Portugal vão para os Estados Unidos com 8, 9 anos de idade e entram numa escola bilíngue, mas só ficam lá 2 anos com português, depois vão para tudo inglês, e é um fracasso. Geralmente muitas crianças não são sucesso, e estou a ver que também está a acontecer isso. Sr. António Simões, e para quem já nasce, por exemplo, nos Estados Unidos? Diz como? O Sr. Professor deu alguns exemplos, pois. Aliás, em nome próprio, pois. Portanto, com 4 anos, com 8 anos, com 14 anos. Então, e as crianças que nascem já, que são a segunda geração ou a terceira geração, eventualmente? Hoje, isso geralmente, em geral, é conforme, outra vez, é conforme, por exemplo, a Dominicana, a República Dominicana. Eu vou para Nova Iorque, a parte de Nova Iorque é tudo Dominicana. Vou para a parte de Nova Iorque, é tudo de Puerto Rico. Vou para Newark, New Jersey, que é tudo parte português. Lá é uma parte chamada Ferry Street, o Ironside Newark. Um indivíduo pode ir de 2 ou 3 ruas, é tudo muito mortosa, não é? Nesse sentido, se uma criança nascida lá e está naquela comunidade, como dizemos, de limitado e cultura em contato, pode, talvez, salvar a vida, a língua portuguesa e a cultura portuguesa, porque está dentro daquele meio. Mas isso é interessante, isso também complica a classe social. Geralmente, a classe média, não importa aqui classe média, geralmente fogem dos grupos étnicos e vão viver na classe social. E acontece que há muitos portugueses, entram na classe média e vão saem de Newark, vão saem da cidade urbana, não vão para os subúrbios, e assim há poucos portugueses, e assim perdem a língua. É conforme. Em geral, as pessoas nascidas lá são mais como eu, mais com a língua inglesa que a portuguesa. Eu, felizmente, escapei. Bem, outra coisa interessante, isso também nos estudos sabemos, a melhor maneira para ser bilíngue é um dos pais falar só uma língua e o outro pai ou mãe falar outra língua. No sentido de que chamamos code switching, né, a língua alternativa. E eu tive sorte, foi nada mais sorte. O meu pai foi para os Estados Unidos com 26 anos de idade. Ele só falava português em casa comigo. Só português eu falava com a minha mãe. Foi para os Estados Unidos com 3 anos de idade. Foi mais ou menos, mais ou menos uma American girl, americana, naquele sentido. Ela só falava inglês. Eu, em casa, só falava inglês com a minha mãe e português com o meu pai. Agora, esta é uma situação ideal. Ideal, agora, foi sorte para mim. Foi sorte. Nós vemos agora a investigação. Fantini, há muitas pessoas Fantini, Collier, há muitos que fizeram o estudo sobre isso. Dizem que o ideal é isso mesmo, que um dos pais devia só falar uma língua e o outro idioma, a mãe ou o pai falar outro idioma. E nunca, entre eles, falarem, misturar a língua. Por exemplo, se meu pai estava a falar com a minha mãe, eu estou lá em frente deles, meu pai só devia falar português para a minha mãe, e a minha mãe só inglês para o meu pai. Eu nunca trocava. E foi parte disso, foi ideal. De certa maneira, torna-se também uma situação um bocadinho aflitiva, não é assim? É pensar um casal a falar em duas línguas diferentes. É, um bocadinho esquisito. Ainda que para bem dos filhos. Pois é, difícil, mas é uma coisa ideal. Há uma outra situação que me ocorreu agora, Sr. Professor, gostaria que se pronunciasse sobre ela. Há muitos colégios, nomeadamente em Portugal, de várias nacionalidades, onde há crianças portuguesas que, por vontade própria, por vontade dos pais, vão aprender portanto, todo o ensino secundário numa determinada língua, como o alemão, o inglês ou o francês. Tem alguma opinião formada sobre isto? Pois é, quer dizer, se vão para um colégio, primeiro,
aprender uma língua e aprender o conteúdo de história, bem, a matéria, não é? Só vamos dizer, eu venho da França, com 13, 14 anos de idade, quero vir ao estado de Coimbra e ao estado de Lisboa, algum dia quero ir para a universidade. Eu tenho de ter sucesso escolar. Sucesso escolar é saber história, geografia, ciência, biologia e tudo. Como é que eu vou chegar àquele ponto? É chegar àquele ponto na língua que eu conheço, vamos dizer, é francês. Eu devia estudar a matéria em francês e ao mesmo tempo aprender o português, até a um certo ponto. Os dois idiomas ficam ligados e que eu posso aprender agora ciência, vamos dizer, em português ou francês. Acontece, não é isso, há muitos estudantes, e nos Estados Unidos acontece isso também, vamos para o colégio ou para o liceu e tal, e entram logo aqui em Portugal, na língua portuguesa. E vai ser um desastre, porque não estão a aprender o que deviam aprender, é história, ciências e tal. E a melhor maneira é eles aprender o português como uma área de estudos também, ao mesmo tempo. Mas isso ainda é difícil. Pessoas não conhecem a investigação sobre isso ainda, mas professor é de facto investigador. Aliás, do que estamos a falar, trata-se de ciências da educação, foi, que tem sido a sua paixão. Fez uma licenciatura nos Estados Unidos, um mestrado e um doutoramento na área de ciências de educação. A minha paixão era, ainda é, a phenomenology of language, a fenómeno da língua, não é? Em português. Eu estudei doutoramento no Estado de Colômbia, era conhecer a língua como a língua é usada política, sociologicamente e tal, e o bachelor, e tive uma paixão naquele tempo também, não é só a língua, mas o conceito do ser. Naquele tempo o existencialismo era muito, muito importante, gostei muito da pessoa do João Paulo Sartre, que é o meu filho, é chamado João Paulo, foi aquela ligação muito. Em homenagem. Uma ligação estreita. A língua não é só a língua, é a maneira de sociolinguisticamente, quer dizer, a língua como a structural linguist, a língua estrutural, no sentido assim, para mim não me interessa muito, me interessa mais como é a língua usada de maneira semântica, de maneira de sociedade, de maneira do ser. Isso foi muito interessante. Ser, do estar e do viver também? Exato, é diferente. Professor, em 1994 foi apresentada uma dissertação de mestrado em estudos americanos, pois, na Faculdade de Ciências Sociais e Humanas da Universidade Nova de Lisboa, em que o tema era, de facto, a sua obra literária. Moments in Two Cultures, portanto, Momentos em Duas Culturas, o Luso-Americano, Janela Aberta para Dois Mundos. Pois. Podemos enquadrar este seu livro, o quarto, neste contexto? Pois, o quarto é um bocadinho diferente do Moments in Culture. Vamos falar sobre os dois. O Moments in Culture é um livro, uma homenagem à cultura portuguesa, no sentido do imigrante. O Moments in Culture quer dizer pessoas chegarem num país estrangeiro e estão lá e têm um momento na cultura. O livro era antigamente Janelas em Cultura, uma janela de janelas. E dá mais o imigrante, no sentido de o imigrante sair do país. Eu tenho um poema naquele livro, dizer a minha aldeia. Eu não vou em inglês, assim, só vou explicar em português. A minha aldeia, mais ou menos o poema vai, aquela pessoa que sai da aldeia, primeiro, aquele momento, tem de dizer adeus aos pais, dizer adeus às mães, dar um beijinho e dizer adeus para sempre. Quer dizer, que acontece isso na imigração de toda parte do mundo, não é? Que uma pessoa sai e vai para um país estrangeiro, vai para uma língua estrangeira e tem de aprender. E às vezes muitos imigrantes que saem, eu digo imigrante, eu não gosto, uma coisa, eu não gosto de usar o conceito de imigrante, eu sempre gosto de usar o português, viverem no estrangeiro. O imigrante tem uma... Qual é a conotação que tem? Sem ser muito político, aqui em Portugal, às vezes, o conceito de imigrante é uma coisa negativa, imigrante e tal, mas isso é para outro dia, não é? Eu gosto mais para pessoas viverem no estrangeiro. Mas aquela pessoa viver no estrangeiro, vou usar o conceito de imigrante para a nossa conversa. O imigrante sai, vai para a França, vai para a Alemanha, vai para a Austrália, vai para os Estados Unidos, tem que aprender uma língua nova.
Em geral, também a pessoa que sai, já matei por causa da economia, tem que matar a política, mas isto já é mais económico. E, vamos dizer, não é aceito em Portugal, mas um imigrante sai porque não pode fazer a vida aqui, porque naquele conceito é rejeitado, mas é rejeitado, não é culturalmente rejeitado, talvez a classe social. Vai para outro país e chega lá e também nunca é aceito lá, é migrante lá, não é? E está naquele meio e tal. E o moment's a culture dá isso. O quarto é diferente, o quarto é a parte fictícia e a parte verdadeira. Só há muitas partes do quarto. Verdadeira, estamos a falar de uma parte autobiográfica. Pois é, a parte verdadeira é essa, o conceito era essa. Era Portugal antigo. O Portugal antigo no sentido que era controlado pela igreja, controlado pela sociedade, o luto era, faz uma impressão ver e o luto pessoa, é muito luto. Bem tratado o luto para mim até hoje muito descritivo. Vi pessoas vi e vemos hoje pessoas antigas no sentido, pessoas de 80, 90 anos de idade. Eu conheci uma pessoa que perdeu o marido, ela tinha 18, 19 anos de idade e mora com 90 e tal anos, sempre luto, sempre vestido preto. É impressionante, uma vida inteira assim. É uma postura marcadamente portuguesa. Nas aldeias. Eu tenho uma amiga aqui em Lisboa que foi atrás e criticou-me, disse: António, isso não é Portugal. Isso, eu sei que não era Portugal, não era Lisboa, não era Coimbra, acho eu, não era o Porto, eram as aldeias portuguesas em 1950 e o luto era uma coisa importante. Também a igreja, o controle da igreja. Eu lembro quando era a criança, se era uma pessoa que serve a família protestante, é protestante, e uma pessoa traçada à rua e tal, e judeus, claro, nada disso. E é tratado disso, é tratado de um mundo fechado, mas um mundo interessante também, um mundo muito simples, não era muito complicado. Aqueles mundos da aldeia, eu acho que. E outra parte do quarto que para mim era baseado, como disse antes de começar o programa, o nome do livro era O Coelho e o Furão. A minha ideia, quando comecei a escrever o livro, era baseado no João Paulo Sartre, O Ser e o Nada. Para mim era a vida. A vida, nós, como estamos agora a viver nesse mundo, e temos nossos familiares e tal, e temos os nossos filhos, e mães, pais, bem, temos tudo, não é? O meu conceito é O Ser e o Nada, do João Paulo Sartre, e é o quarto. É entrar numa vida, ter uma vida boa, ter uma vida jeitosa, chegar a um certo ponto e morrer. E pronto, acabou. Não é, mas morrer não é morrer. É às vezes ficar com uma certa idade e ficar com solidão. E o parto 4 é o solidão no fim, é o solidão no sentido de como nós vivemos e vivemos. Eu, por exemplo, tenho uma tia com 97 anos nos Estados Unidos, está no. A casa de repouso, ela teve uma vida fantástica, estar lá sozinha, não é? Com 97 anos e com pouca gente. E é assim, é isso, é parte disso que acho que o quarto é baseado naquilo. E a comunicação também, claro, eu falo sobre um bocadinho do Salazar e tal, mas isso, o Salazar era o Franco, era o Mussolini, era os Estados Unidos, era o Estados Unidos. Dá a conhecer um pouco esses tempos, a quem não os viveu. Teve a preocupação de descrever um pouco esse ambiente. Não é Salazar em particular, é a censura em geral. É a pressão. A pressão, pois é, não era só aqui. Nos Estados Unidos também. Se nós vemos o quarto, e nós vemos mais ou menos nos anos 60 nos Estados Unidos, e nos anos 60 em Portugal, e vamos ver o movimento do Vietnã, contra o Vietnã, o movimento dos negros nos Estados Unidos, o movimento das mulheres, o movimento de pessoas com orientação sexual diferente, ok? Tudo aquele movimento nos 60, 70 e 80 é uma resposta ao quarto, é uma resposta de que não aceitamos ditadura, não aceitamos censura, não aceitamos sociedades fechadas. Mas vemos um paralelo em Portugal, era as Áfricas, era a abertura aqui, era o Humberto Delgado, era o Galvão, era. Nós não estamos isolados naquele ponto. O movimento nos senta e sustenta.
é uma coisa internacional. E, outro dia, a minha filha e eu estávamos a conversar, e ela disse uma coisa muito interessante que eu achei engraçado, nunca pensei assim. Disse ao pai: vocês nos anos 50, 60 e 70 era um movimento muito humano, queriam igualdade, tudo, queriam igualdade à sociedade, abrir a sociedade, mas fizeram um grande erro. Disse: o que é? Legalizaram tudo, agora é tudo legal. Legal. E comecei a pensar, numa maneira de brincar, mas ela tem a razão, que é, no, e aqui em Portugal também está a acontecer, aqui nos Estados Unidos, e a resposta outra vez ao quarto, é dizer: se a mulher não tem direito, se o homossexual não tem direito, se o preto não tem o preto, negro, desculpe. Eu ainda estou a usar o vocabulário do muitos deles antigo. Preferem mesmo. Ah, não, eu gosto em termos negro. De cor, é eu gosto assim. Pois é negro. No sentido, se a sociedade tem de trocar, temos de trocar as leis para isso. Mas causa aquele conflito, o conflito do quarto. O quarto, por exemplo, isso é uma coisa, não está no quarto, mas o fumador. O fumador antigamente fumava igual. Eu lembro quando comecei, eu fumava antigamente. Eu lembro de dar a aulas, acender o cigarro, fumar, dar as aulas, leitar, pôr no chão os. Ninguém, agora não, ninguém fuma nas áreas públicas. E ainda bem, porque faz mal à saúde. Seu professor, pois é. Ficaríamos muito mais tempo à conversa, pois. Mas não temos, de facto, tempo, okay. Infelizmente. Mas foi a melhor maneira de apresentar estas temáticas do bilinguismo e também o livro, o quarto. Okay. Espero que se sigam outros livros. Ficamos a aguardar. Eu estou a escrever um livro agora sobre o abuso da mulher portuguesa, que é chocante. Estou a entrevistar algumas mulheres lá nos Estados Unidos e tenho dificuldade de escrever. Ficamos a aguardar então. Okay. Muito obrigada por ter obrigado. Vindo entre muito nós. Obrigado pela conversa. Chega assim ao fim mais um programa Entre Nós, hoje com a presença do professor António Simões. Se nos quiser enviar mensagens, pode fazê-lo através do e-mail entrenos@univ-ab.pt. A equipa do Entre Nós despede-se e conta consigo no próximo programa. Obrigada.